Roberto, nós estamos no mês de setembro, e né, é considerado aí o mês amarelo, o mês de conscientização ao suicídio. E a sétima Ciretran é em parceria também aqui com o município, é isso? É isso mesmo, né? A gente vê até na nossa cidade aqui, né, região, recentemente, muitos casos né, questão de suicídio. Então, o governo federal está com essa campanha e a Ciretran de Pedreiras também vai fazer parte dessa campanha. Vamos, e é, esse mês também nós temos a Semana Nacional de Trânsito, então, durante as nossas palestras educativas da Semana Nacional de Trânsito, conscientizando os condutores de veículo nós também vamos estar conversando e chamando a atenção sobre essa campanha que é de grande importância, principalmente para a questão dos jovens, né? Que a gente vê muitos jovens perdendo, tirando as, as suas vidas. né. Eu atribuo isso à questão muito que se prende ao mundo virtual hoje em dia, né? E deixa de dialogar, de conversar com as pessoas. Então, fica praticamente preso naquele mundo e nós sabemos que a nossa realidade é totalmente diferente. Então, isso contribui bastante. Então, a gente vai estar com a nossa equipe, nas ruas, nas escolas, dando palestra sobre a Semana Nacional de Trânsito e também reforçando sobre essa campanha que tem aí a nível federal, que é o Setembro Amarelo.